Oi, pessoal! Sejam todos muito bem-vindos a mais uma videoaula aqui no canal Vanessa Silva Crochê. Hoje eu apresento para vocês o caminho de mesa línea. Olha que linda que ficou essa peça, espero que vocês também gostem. Essa é uma peça exclusiva aqui do nosso canal, foi desenvolvido especialmente aqui para o canal Vanessa Silva Crochê. Para quem já fez o caminho de mesa Veneza, já conhece esse squarezinho aqui, ó. É o mesmo square que eu usei no caminho de mesa Veneza, só que agora, ó, trabalhando ele de uma forma totalmente diferente, criamos outra peça. Esse aqui é um caminho de mesa feito em barbante. Para esse caminho de mesa aqui, eu usei 650 gramas de barbante número 6. E ele ficou medindo 1,60 m de comprimento por 60 centímetros de largura. Usei barbante aqui cru, o barbante laranja, ó, que eu fiz o miolinho, e verde. Então, total de 650 gramas. E trabalhei também, ó, com agulha de crochê de 3,5 milímetros. Se você quer fazer o seu caminho de mesa maior, menor, dá pra fazer. Ao longo do vídeo, eu explico certinho, para quem quiser aumentar, diminuir essa peça. Então, esse vai ser o nosso trabalhinho de hoje. Espero que vocês gostem. Se é a sua primeira vez por aqui, eu te convido para se inscrever, acionar o sininho para você não perder as novidades aqui do nosso canal. Então, vamos lá agora dar início ao nosso trabalhinho de hoje. Então, vamos dar início agora ao nosso trabalho. Vou iniciar aqui com o barbante laranja. Faço aqui o meu nozinho inicial. Então, vamos iniciar pelo nosso square. Esse square aqui já é bem conhecido aqui no nosso canal. Já fiz um tapete de crochê com ele e um caminho de mesa, que foi o caminho de mesa Veneza e o tapete Veneza. Para quem ainda não viu essas peças, eu vou deixar aqui abaixo, nos primeiros comentários, o link, para quem quiser conferir. E aqui abaixo também você encontra o link do nosso grupo de crochê, para quem quiser participar, e também o link das minhas redes sociais, para quem ainda não me segue por lá. Então, vamos começar. Começo aqui com 4 correntinhas, ó. Vou fazer só 4, porque eu quero bem fechadinho aqui, no início do meu squarezinho. Quer fazer aqui com o círculo mágico? Pode fazer. Então, feito aqui as 4 correntinhas, ó, levanto 3 correntinhas, e dentro do meu anelzinho, trabalho aqui mais 2 pontos altos. Contando com as 3 correntinhas, temos aqui o total de 3 pontos altos. Faço agora 3 correntinhas e mais 3 pontos altos. Três correntinhas e mais 3 pontos altos. Vou repetir aqui esse grupinho de 3 pontos altos, ó, por 4 vezes, sempre separado por 3 correntinhas, ó, 3 correntinhas e 3 pontos altos. Ó, pra finalizar, 3 correntinhas. Fecho com ponto baixíssimo na terceira correntinha, ó, que fiz pra iniciar. Fiquei, ó, 1, 2, 3, 4 grupinhos de 3 pontos altos separados por 3 correntinhas. Vamos iniciar a segunda carreirinha do nosso square, caminhando com ponto baixíssimo até chegar aqui, ó, no espaço de 3 correntinhas. Aqui eu levanto 3 correntinhas e faço mais 2 pontos altos. Contando com as correntinhas iniciais, temos 3 pontos altos. Faço 3 correntinhas e no mesmo espaço, 3 pontos altos. Faço agora 2 correntinhas laçado, ó, vou pro próximo espaço de 3 correntinhas. E aqui, vou repetir os 3 pontos altos, 3 correntinhas e 3 pontos altos. Ó, então, em cada espaço de 3 correntinhas que eu tenho aqui, eu estou fazendo um leque, ó. Um leque de 3 pontos altos, 3 correntinhas e 3 pontos altos. Entre um leque e outro, faço 2 correntinhas, ó, faço 2 correntinhas, e aqui eu vou repetir mais um leque. Ó, feito aqui meu leque,
faço duas correntinhas laçada e aqui vou repetir outro leque da mesma forma. Feito aqui meu leque, faço duas correntinhas e vou fechar com ponto baixíssimo na terceira correntinha que eu fiz para iniciar. Ó, então, faço aqui somente duas carreiras na cor laranja. Vou cortar, ó, puxo o fiozinho aqui para travar, viro ele do lado avesso, ó. E vou puxar a minha correntinha, essa correntinha, desculpa, vou puxar esse meu fiozinho pelas correntinhas, ó. Puxo aqui para fazer aqui meu arremate, ó. Então, tô fazendo o arremate dessa forma, ó. Mas você pode fazer da forma que você está acostumado aí. Ó, vou puxando aqui até chegar aqui no pezinho das correntinhas, ó. Chegou aqui, passo por entre os pontos altos, ó. Pronto, agora aqui é só cortar o excesso. Agora, eu vou pegar aqui o barbante verde. Ó, peguei aqui meu barbante verde, vou iniciar aqui, ó, bem no meio do leque. Então, pode ser em qualquer leque. Prendo aqui com ponto baixíssimo. Levanto três correntinhas, coloco esse fiozinho pra cá, pra escondendo. Faço agora mais dois pontos altos, ó. Três correntinhas e três pontos altos. Então, aqui, estou fazendo leque sobre leque. Feito isso, faço duas correntinhas. Agora, aqui, ó, nesse espaço de duas correntinhas, coloco aqui três pontos altos, ó. Duas correntinhas aqui, leque sobre leque. O leque de três pontos altos, três correntinhas e três pontos altos. Duas correntinhas, ó, no espaço de duas correntinhas, entre um leque e outro, coloco aqui três pontos altos. Duas correntinhas, e aqui, leque sobre leque. Feito o leque, faço duas correntinhas, ó, no espaço aqui de duas correntinhas, entre um leque e outro, três pontos altos. Duas correntinhas, ó, e aqui, leque sobre leque. Feito o leque, duas correntinhas e três pontos altos. Duas correntinhas e vamos prender com ponto baixíssimo na terceira correntinha que eu fiz para iniciar. Até aqui, aquele famoso, ó, quadradinho da vovó. Então, ele é bem famoso mesmo, porque aqui no canal eu já trouxe várias peças com esse quadradinho aqui. Várias passadeiras, caminhos de mesa. Aqui eu corto, ó. Puxo o meu fiozinho e vou fazer aquele mesmo arremate que eu mostrei pra vocês ali no, na cor laranja. Só puxar por entre as correntinhas. Até chegar lá no pezinho. Ó, daqui eu coloco pra cá de novo e puxo. Puxo pra cá, daqui eu coloco pra cá novamente. E puxo até chegar no pezinho das correntinhas. Chegou, vou passando por entre os pontos altos, ó. Então, aqui, ó, feito o arremate. Aqui só cortar o excesso, ó. Agora, eu vou pegar aqui o barbante cru. Ó, então, vamos começar agora a primeira carreira na cor cru. Vou iniciar aqui no meu leque, sempre inicio levantando três correntinhas, que contamos como nosso primeiro ponto alto sempre, faço mais dois pontos altos, então, temos um total de três pontos altos, três correntinhas e três pontos altos. Então, aqui feito aqui o leque sobre leque. Feito isso, faço duas correntinhas, ó.
E aqui no espaço, ó, de duas correntinhas, faço dois pontos altos. Ó, aqui onde eu tenho ponto alto, trabalho ponto alto sobre ponto alto. No espaço, dois pontos altos. Duas correntinhas e aqui, leque sobre leque. Ó, feito o nosso leque, duas correntinhas, ó, no espaço de duas correntinhas, coloco aqui, ó, abraçando as correntinhas, ó, dois pontos altos. Onde eu tenho ponto alto, só trabalhar ponto alto sobre ponto alto. Ó, no espaço de duas correntinhas, dois pontos altos, ó. Então, aqui, ó, eu vou aumentando aqui, ó. Ó, aqui eu tinha três pontos, aqui eu já fico com um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Então, eu vou aumentando aqui. Duas correntinhas, aqui, ó, onde tem leque, sempre vai ser leque sobre leque, não vai mudar. Sempre vamos colocar esse leque de três pontos altos, três correntinhas e três pontos altos. Ó, então, aqui, trabalhei, ó, um lado, dois lados. Então, fiz primeiro e segundo lado assim. Então, você vai repetir, ó, a mesma coisa aqui e aqui. Ó, então, aqui feito, ó, meu terceiro e meu quarto lado aqui, ó. Faço duas correntinhas e vamos fechar com ponto baixíssimo. Então, vamos caminhar agora com ponto baixíssimo até chegar aqui, ó, no centro do leque, para repetir o leque. Sempre levanto as três correntinhas, faço dois pontos altos, duas correntinhas e três pontos altos. Então, aqui, leque sobre leque. Ó, daqui pra frente é só uma repetição, ó, faço duas correntinhas. Nesse espacinho aqui de duas correntinhas, sempre acrescento aqui, ó, abraçando essas correntinhas, ó, dois pontos altos, sempre isso. E aqui onde eu tenho ponto alto, eu vou trabalhando um ponto alto para cada ponto alto da carreira anterior, sempre vai ser assim, daqui pra frente. Esse square é aqueles modelinhos infinito, que você pode trabalhar dessa forma, deixando ele do tamanho que você quiser. Ó, aqui no espaço de duas correntinhas, dois pontos altos, ó. Sempre dois pontos altos aqui e dois aqui. Aqui sempre ponto alto sobre ponto alto. Duas correntinhas e aqui leque sobre leque. Ó, feito o leque, viro aqui, vai ser a mesma repetição que eu fiz aqui, ó. Ó, feito o leque, faço duas correntinhas. No espaço de duas correntinhas, só acrescentar dois pontos altos. Onde houver ponto alto, trabalha ponto alto sobre ponto alto, sem deixar nenhum para trás. Ó, trabalhamos assim até chegar aqui no espaço de duas correntinhas. Chegou aqui, abraça, ó, as correntinhas e faço mais dois pontos altos. Feito isso, duas correntinhas e leque sobre leque. Sempre aquele leque de três pontos altos, três correntinhas e três pontos altos. Então, aqui, trabalhei com vocês, ó, um lado e o segundo lado. Aqui, você só vai repetir a mesma coisa pra cá e pra cá. Aqui estou finalizando o quarto lado, ó, faço duas correntinhas e fechamos com ponto baixíssimo na terceira correntinha que fizemos para iniciar. Então, fiz aqui as duas carreiras na cor cru, ó, vou iniciar a terceira carreira na cor cru. Caminhando até o centro do leque, chegou aqui, levanta as três correntinhas e dois pontos altos. Três correntinhas e três pontos altos. Fez o leque, faça duas correntinhas, ó, e aqui, ó, eu tenho esse primeiro espacinho, o que que eu faço aqui? Sempre preencho esse espaço só com dois pontos altos, ó. E onde eu tenho ponto alto, ó, eu vou trabalhando, então, ponto alto
sobre o ponto alto, somente isso. Trabalhei até aqui o último ponto alto, ó, tenho as duas correntinhas aqui, acrescento mais dois pontos altos. Então, o aumento sempre será aqui, ó. Aqui, com dois pontos altos, ó, no início e no finalzinho, onde eu tenho os espacinhos. Faço duas correntinhas e aqui leque sobre leque. Feito o leque, ó, duas correntinhas e aqui a mesma coisa, ó, desse lado. Sempre aquela mesma repetição, inicia com dois pontos altos nesse espaço de duas correntinhas, ó, onde eu tenho ponto alto. Só trabalhar ponto alto sobre ponto alto. Feitos pontos altos, ó, no espaço de duas correntinhas, finalizo com dois pontos altos. Para fazer aqui o meu aumento, aumento no início, aumento no final, ó, como ele está crescendo aqui, ó. Faço duas correntinhas e aqui leque sobre leque. Agora é só repetir, ó, a mesma coisa para este e para este lado aqui. Ó, finalizei aqui a minha terceira carreira, ó, na cor cru. Só estou contando aqui, ó, a cor cru, tá? Já iniciei com leque, ó, minha quarta carreira, já vou iniciar com leque. Já mostrei para vocês como inicia aqui, com três correntinhas, dois pontos altos, três correntinhas e três pontos altos. Para adiantar, já fiz o leque. É sempre uma repetição, ó. Duas correntinhas, ó, e no espaço de duas correntinhas, dois pontos altos, sempre essa repetição aqui daqui para frente, sempre assim, ó. Chegou nos pontos altos, só vai trabalhando aqui ponto alto sobre ponto alto. Feito aqui os pontos altos, ó, chegou no espaço de duas correntinhas, só acrescenta mais dois pontos altos. Duas correntinhas e aqui leque sobre leque. Então, aquele leque que vocês já conhecem, de três pontos altos, três correntinhas e três pontos altos. Então, ó, como é uma repetição, ó, a mesma coisa que você fez aqui para esse lado da nossa quarta carreira na cor cru, você só vai repetir aqui para este e para este lado. Ó, que estou finalizando a minha quarta carreira, ó, na cor cru. Vamos iniciar a quinta da mesma forma, sempre naquela repetição de leque sobre leque. Aquele leque que vocês já conhecem, que inicia com três correntinhas e faço aqui mais dois pontos altos. Três correntinhas e mais três pontos altos. Então, feito aqui o nosso leque. Faço agora duas correntinhas para iniciar a quinta carreira, mesma repetição, ó. Sempre nessa repetição, ó. Faço aqui nesse espaço dois pontos altos. E aqui trabalho ponto alto sobre ponto alto, até aqui. Feito aqui ponto alto sobre ponto alto no espaço de duas correntinhas, finalizo, ó, com dois pontos altos. Então, não podemos esquecer, iniciamos aqui nesse espaço com dois pontos altos e finalizamos com dois pontos altos. Onde houver ponto alto da carreira anterior, é só repetir ponto alto sobre ponto alto. Sempre nessa repetição aqui, aqui, duas correntinhas e leque sobre leque. Então, eu estou aqui na quinta carreira, trabalhando com vocês aqui, ó. Fiz uma, duas, três, quatro, cinco. A mesma coisa que eu fiz aqui, é só fazer a mesma repetição pra cá e pra cá. Finalizou aqui, a quinta carreira, vou iniciar com leque, duas correntinhas, dois pontos altos, ponto alto sobre ponto alto. Dois pontos altos, duas correntinhas, leque sobre leque. Então, essa vai ser a sexta carreira. Então, eu vou finalizar aqui a quinta aqui, finalizei, eu já vou iniciar a sexta. Então, aí eu vou fazer aqui a finalizo a quinta, inicio a sexta. Quando estiver no finalzinho da sexta carreira, eu volto pra gente dar continuidade ao nosso trabalho, tá? Então, na sexta carreira da cor cru, eu volto pra gente continuar aqui.
Ó, aqui estou finalizando, ó, a minha sexta carreira na cor crua, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Total de 9 carreiras, ó. Vou contar aqui, ó. Desde aqui do nosso miolinho, na cor laranja, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, tá? Total de 9 carreiras, na cor cru, 6 carreiras. Então, vou fechar aqui com ponto baixíssimo. Fechei. Vou caminhar com ponto baixíssimo até o meio do leque, ó. Até chegar aqui no meio do leque. Então, aqui eu vou iniciar a sétima carreira na cor cru. Então, aqui a gente vai trabalhar 3 correntinhas para dar altura. E mais 2 pontos altos, tá? Aqui eu vou fazer uma correntinha só, laçada, e mais 3 pontos altos. Então, aqui vai ficar um leque, ó, com uma correntinha só. Agora, ó, eu vou trabalhar ponto alto sobre ponto alto, ó. Nesses 3 pontos altos do meu leque, eu vou trabalhar ponto alto, ó. Então, aqui vai ter essa mudancinha. Onde eu tenho correntinhas, eu vou trabalhar ponto alto. Eu tenho 2 correntinhas, trabalho 2 pontos altos. Ó, e onde eu tenho pontos altos, vamos continuar aqui trabalhando ponto alto sobre ponto alto. Então, esta carreira aqui vai ser toda em ponto alto. Ó, aqui trabalhei todo em ponto alto. Ó, cheguei aqui na correntinha, trabalho ponto alto, na próxima correntinha também. Chegou aqui no leque, ó, aqui ponto alto, sobre ponto alto. Ó, trabalhei os pontos altos, ó, dentro do leque faço 1, 2, 3 pontos altos, uma correntinha. E mais 3 pontos altos. E aqui continua, ponto alto. Sobre ponto alto. Ponto alto sobre as correntinhas. E onde houver aqui ponto alto, trabalho ponto alto. Ele vai ficar assim, ó, todo em ponto alto. Então, vou finalizar aqui. Até chegar aqui. Ó, então, já cheguei aqui no finalzinho. Agora, vou fechar com ponto baixíssimo na terceira correntinha. Eu fiz para iniciar, ó. Meu square está prontinho. Agora, vamos trabalhar aqui aqueles motivos de ponta, tá? Vamos começar aqui agora. Ó, então, finalizei aqui. Eu vou caminhar até eu chegar aqui, ó, nessa uma correntinha que eu tenho aqui. Então, ó, caminho com ponto baixíssimo até chegar aqui, ó, onde eu tenho aquela uma correntinha bem no centro do meu leque. Aqui mesmo, ó, levanto 3 correntinhas. Vou no primeiro ponto alto, faço um ponto alto. Então, aqui eu vou fazer, ó, um ponto alto para cada pontinho da carreira anterior. Total de 5 pontos altos, ó. Ó, um ponto alto ficou aqui sobre a correntinha, e os demais, ó, ponto alto sobre ponto alto. Agora, faço 3 correntinhas, pulo 2 pontinhos de base no terceiro ponto baixo. 3 correntinhas, pula 2 pontinhos, ponto alto, ó. E aqui, eu vou fazer novamente aquele grupinho de 5 pontos altos, ó. Um ponto alto para cada pontinho da carreira anterior. Fiz aqui, ó, meus 5 pontos altos. Agora, eu vou repetir isso aqui, ó. 3 correntinhas, pula 2 pontos, ponto baixo. 3 correntinhas, laçada, pula 2 pontos, ó, no terceiro, novamente. Faço o grupinho de 5 pontos altos, sempre trabalhando um ponto alto para cada pontinho da carreira anterior. Ó. Aqui, eu já fiz, ó, 1, 2, 3 grupinhos, ó, de 5 pontos altos. Eu vou trabalhar mais 2, dessa mesma forma aqui. Faço aqui 3 correntinhas, pulo 2 pontos.
ponto baixo, três correntinhas, pula dois pontos e aqui vou fazer meu grupinho. Feito o grupinho de cinco pontos altos, três correntinhas, pula dois pontos, ponto baixo. Três correntinhas, laçada, pula dois pontos, ó. Começa novamente, ó. Um, dois, três, quatro e cinco. Finalizei aqui na correntinha. Então, ficou assim, ó, com cinco grupinhos. Um, dois, três, quatro, cinco. Agora, viro. Vamos trabalhar em carreira de vai e vem. Aqui, ó, eu só vou repetir, ó, ponto alto sobre ponto alto. Comecei aqui com três correntinhas para dar altura, né, do meu ponto alto, e aqui só vou repetir. Onde houver ponto alto, é só repetir. Ponto alto sobre ponto alto. Agora, faço uma, duas correntinhas, seguro aqui na segunda, faço mais três, ó. Volto aqui, ó. Conto daqui pra cá, ó. Um, dois, três, ó. Puxo uma laçadinha, ó. Fico com dois na agulha e tiro os dois. Vou fazer o meu picô assim, ó. Fechando com um ponto baixo. Faço uma, duas correntinhas. E aqui é só trabalhar ponto alto sobre ponto alto. Então, esse motivo, ele é composto por duas carreiras, para ele dar aquele efeito, ó, aqui no meio, ó. Na próxima carreira, vamos deixar ele assim, ó, picô para baixo, ó. E ele fica como se fosse aqui um coração, ó. Fica uma gracinha aqui. Então, ó, faço duas correntinhas, seguro aqui na segunda. Faço mais três, ó, volto aqui, ó, na terceira. Puxo uma laçadinha, ó, fico com dois na agulha, agora eu vou tirar os dois. Aperto e faço mais duas correntinhas. E vou trabalhando ponto alto sobre ponto alto, ó. Então, é isso aqui que eu vou fazer, ó. Vou fazer isso aqui por mais duas vezes, ó, que eu fiz aqui e aqui, aqui e aqui. E onde houver ponto alto, é só repetir ponto alto sobre ponto alto. Ó, então, cheguei aqui no final, ó, ele ficou assim, ó. Viro o trabalho agora. E agora, vou caminhar, ó, com ponto baixíssimo. Até chegar aqui, ó, no quinto ponto alto. Porque vamos começar aqui a nossa diminuição, ó. Aqui a gente ficou com um, dois, três, quatro, cinco motivos, ó. O motivo é composto por essas duas carreiras aqui, ó. Então, aqui eu vou iniciar novamente. Só que eu comecei caminhando para fazer aqui a minha diminuição. Levanto três correntinhas, ó. Faço aqui, ó, um ponto alto. Então, eu tenho duas correntinhas aqui, ó. Vou trabalhar um ponto alto para cada ponto alto, ó. Para cada correntinha, desculpa. Vendo aqui, ó. Então, aqui eu tenho o picô. Para ele não ficar assim, ó, eu vou dar uma viradinha nele para ele ficar para baixo, bem aqui no meio, ó, onde eu fiz aquele ponto baixo. Para fechar o picô, eu faço um ponto alto. Aqui, ó, eu tenho duas correntinhas. Então, vou trabalhar aqui, ó, um ponto alto aqui e um ponto alto aqui, ó. Cuidado para não se enganar, ó, que aqui parece, ó, uma correntinha também, mas não é. Esse aqui é do nosso picô. Então, já vem aqui, ó, nesse aqui. Aqui e aqui. Ó, ele fica assim aqui no centro, ó, dessa forma aqui, ó. Fica com cinco pontos altos. Dois aqui, ó. Dois pontos altos para cada correntinha. Um sobre o picô e mais dois aqui. Sempre assim, tá? Aqui no meio. E aqui, ó, no primeiro ponto alto aqui do motivo, ó, faço um ponto alto. Então, ele vai ficar assim. Dessa forma. Feito isso, agora faço três correntinhas, pulo dois pontos, pulo um ponto, desculpa, ó, no segundo ponto baixo. Três correntinhas, ó, no último ponto alto, um ponto alto. Tá? Ele fica assim. Aqui eu vou repetir a mesma coisa que eu fiz aqui, ó. Ó, aqui eu tenho uma correntinha, faço um ponto alto, na segunda ponto alto. Ó, já coloco o picô para baixo, assim, ó. Sobre o picô, ponto alto, ó. Esse aqui é do picô ainda, não é uma correntinha, ó. Então, venho aqui, ó. Ponto
ponto alto e ponto alto. Ó, e aqui, sobre esse ponto alto da carreira anterior, ó, trabalho o meu ponto alto. Então, ele fica assim, ó. Total de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, contando com esse ponto que eu fiz aqui e esse aqui, tá? Ó, 7 pontos. Agora, faço 3 correntinhas, pulo somente um ponto, ó, no segundo ponto baixo. 3 correntinhas, laçado a ponto alto sobre ponto alto. Aqui, eu vou repetir a mesma coisa, ó. Então, vou trabalhar esses dois motivos aqui. E falta, ó, da mesma forma que eu fiz aqui. Ó, aqui trabalhei o meu último motivo. Olha que gracinha que fica aqui, ó. Dá aquele formato que eu falei pra vocês de coração, colocando o picô assim, ó, pra baixo. Eu já fiz um caminho de mesa todo nesse ponto aqui, ó. Se você ainda não viu, eu vou deixar aqui abaixo o link nos primeiros comentários pra quem quiser conferir. Então, ó, finalizei aqui. Agora, vou virar. Para formar o meu motivo, ó, igual aqui, ó, fizemos duas carreiras. Aqui eu fiz a primeira, então, vou fazer aqui a segunda. A segunda, sempre aqui, ó, é ponto alto sobre ponto alto, ó. Então, só vou repetir aqui, ponto alto sobre ponto alto. Ó, agora, eu fico aqui com 7 pontos altos, a partir do segundo motivo, ó. No primeiro, eu tinha 5 aqui. A partir do segundo, porque eu peguei um ponto aqui e um ponto aqui, fiquei com 7, tá? E vai ficar assim até o final. Faço aqui, ó. Vou fazer aquele picô aqui, ó, dessa forma aqui. Faço duas correntinhas, seguro na segunda. Faço aqui mais 3 correntinhas. Volto aqui, ó, na terceira. Puxo, ó, meu fiozinho, fico com 2 na agulha, tiro os 2. Aperto. Faço 2 correntinhas, ó. E aqui é só repetir, ó, ponto alto sobre ponto alto. Então, aqui vamos trabalhando os 7 pontos altos e vamos repetir aqui, ó, as correntinhas com picô. 2 correntinhas, segura na segunda. Bem fácil, ó. Faço 3 correntinhas, volto aqui na terceira, puxo uma laçadinha, fico com 2 na agulha e tiro os 2. 2 correntinhas. Aqui, começo novamente, ó. Ponto alto sobre ponto alto. Ó, então, dessa forma aqui, vamos trabalhando sobre os motivos, ó. Vou finalizar aqui os pontos altos, aqui eu faço a mesma coisa que eu fiz aqui, e aqui, ponto alto sobre ponto alto. Ó, finalizei aqui, ó, ele ficou assim, ó, fica com o picô pra cima, ó. Na próxima carreira, a gente trabalha e deixa ele pra baixo, assim, pra formar aqui o nosso coração. Então, viro, trabalho, ó. Aqui, ó, tínhamos aqui 5 motivos, ó. Aqui já fiquei com 1, 2, 3, 4, viu? A cada carreira, vamos diminuindo, ó. Como eu falei, ó, 2 carreiras trabalha e depois faz a diminuição, porque... Nosso motivo é composto por 2 carreiras. Então, agora, vamos caminhar com um ponto baixíssimo. Até chegar no último ponto alto. Ó, chegou no último ponto alto, faço 3 correntinhas, que vai ser aqui meu primeiro ponto alto. Aqui, ó, já virou, ó, o picô pra baixo. Faço um ponto alto sobre a primeira correntinha, um ponto alto sobre a segunda, um ponto alto bem no meio do picô. Ó, um ponto alto aqui, ó, não é correntinha, como eu falei pra vocês, tem que tomar cuidado aqui, ó. É aqui é do meu picô, ó, esse espacinho aqui, ó. Então, é aqui, ó. Ó, um ponto alto e um ponto alto. Então, ó. São 2 pontos altos, um ponto alto para cada correntinha, como eu tenho 2 correntinhas aqui, um ponto alto sobre o picô
e dois pontos altos, ó, para cada correntinha que eu tenho aqui. Aqui no meio, ó, fica o total de 5 pontos altos. Faço um ponto alto aqui para iniciar e um para finalizar, ficando com um total de 7 pontos altos. Ó, feitos os pontos altos, né? Faço agora três correntinhas, ó. Aqui, como eu tenho 7 pontos, ó, eu pulo dois pontinhos e ponto baixo no terceiro. Três correntinhas, ó, aqui no último ponto alto, um ponto alto. E aqui, aquela mesma repetição. Faço na primeira correntinha ponto alto, na segunda ponto alto, sobre o picô, ponto alto, deixando ele para baixo, né? Ó. Ponto alto e ponto alto. E aqui, ó, sobre o ponto alto. Ficando com um total de 7 pontos altos, contando com esse e esse ponto aqui, ó. Aqui no meio tenho 5, mais esse, ó, 6 e 7. Feito esse grupinho de 7 pontos altos, foi só aqui, ó, no início, para vocês não se confundirem, que foi 5, tá? Aqui. Depois, aqui, a partir do segundo motivo, ficamos com 7, como eu falei para vocês. E vamos assim até o final. Então, fiz aqui três correntinhas, ó, pula dois pontos. No terceiro, ponto baixo. Aqui, ponto alto, sobre ponto alto, no último ponto. Ó, e aqui eu vou repetir a mesma coisa, ó, ponto alto, sobre ponto alto. Ó, finalizei, viro. Começo aqui trabalhando ponto alto sobre ponto alto. Ó, feitos os pontos altos, aqui eu vou trabalhar esses motivos aqui, ó, do nosso picô. Duas correntinhas, seguro na segunda, faço três correntinhas, volto aqui na terceira. Puxo uma laçadinha, fico com dois na agulha e tiro os dois. Aperto e faço mais duas correntinhas. E aqui, ponto alto sobre ponto alto. Então, dessa forma aqui, eu vou trabalhando aqui. Ó, é a mesma repetição. Vou fazer aqui ponto alto sobre ponto alto, onde houver ponto alto. E aqui, eu vou fazer essa mesma repetição aqui, finalizando com pontos altos. Ó, finalizei, ó. Fiquei aqui com um, dois, três motivos, ó. Iniciamos com 5, 1, 2, 3, 4, 5, ó. Caminhamos, já fiz a diminuição, ficamos com 1, 2, 3, 4, ó, e agora já tenho 3. Agora, eu vou caminhar até chegar aqui, ó, porque depois eu vou ficar, ó, com só dois motivos. Então, vamos diminuindo até ficar com um só. Então, vou caminhando, inicio aqui caminhando. Com pontos baixíssimos. Cheguei no último ponto, ó, ponto alto, levando três correntinhas. Aqui, ó, é só virar, ó, picô para baixo. E já começar a trabalhar aqui os pontos altos, ó. Duas correntinhas que eu tenho aqui, trabalho um ponto alto para cada correntinha. Ó. Sobre o picô, ponto alto. E mais aqui, ó. Um e dois, ó. E ponto alto sobre ponto alto. Faço três correntinhas, pulo dois pontos, ó. No terceiro ponto baixo, três correntinhas, ponto alto. Aqui, coloco o picô para baixo, mesma coisa, ó. Faço aqui, bem no meio, esses 5 pontos altos, ó. Super simples. Ó, ficou assim. Viro o trabalho agora. Levanta as três correntinhas e vamos trabalhar ponto alto aqui sobre ponto alto. Feito os pontos altos, aqui faz duas correntinhas, segura na segunda. Três correntinhas, ó, volta aqui na terceira. Puxa a laçadinha, fica com dois na agulha, tira os dois. Duas correntinhas. E novamente aqui, ponto alto sobre ponto alto. Ó, feito aqui os pontos altos, ó, já tenho dois motivos. Viro o trabalho, começo aqui caminhando com pontos baixíssimos,
até chegar aqui. Ó, cheguei aqui no último ponto, levanto três correntinhas e, ó, ponto alto sobre ponto alto aqui, ó. Sempre colocando o picô para baixo, para formar aqui o nosso coração. Ó, fica só assim aqui, ó. E agora eu viro para finalizar com pontos altos. Levanto três correntinhas e aqui ponto alto sobre ponto alto. Ó, então aqui, como finalizamos já, vamos cortar para fazer o arremate, ó. Corto aqui. Ó, eu finalizei do lado do avesso. Então, ó, aqui eu puxo meu fiozinho para travar e para fazer o arremate, ó. Vou descendo o fiozinho por entre as correntinhas, ó. Passei aqui, coloco ela pra cá novamente, ó. Vou na próxima correntinha e puxo, ó. Coloco pra lá e vou puxando até chegar aqui, ó, no pezinho das correntinhas. Chegou aqui no pezinho das correntinhas, ó. Coloco a agulha bem no meio dos pontos altos. E passo esse fiozinho. Passo, ó, vou no próximo ponto alto. E vou passando aqui, escondendo o fiozinho aqui. Então, eu vou fazer esse arremate aqui em todas as pontas, tá? Mas, se você quiser, você pode trabalhar aí o arremate que você já está acostumado, ó. Então, passei aqui, ficou assim, ó. Tá? Então, ele ficou desta forma, olha que lindo que fica. Então, agora, ó, ele ficou assim aqui, ó, desse lado, vou virar assim, ó, coloquei do lado direito, né? Virei aqui, ó, eu vou trabalhar a mesma coisa, ó, deixa eu tirar esse cabelinho aqui. Então, aqui eu vou começar da mesma forma, vou iniciar aqui com vocês, mas depois vocês continuam sozinhas ou você volta o vídeo onde eu comecei aqui... Onde eu comecei aqui, para trabalhar junto comigo novamente, tá? Você tem essa opção de voltar o vídeo se você não consegue fazer aqui sozinho. Tá? Vou fazer o comecinho aqui, mas vai ser a mesma coisa. Então, eu vou iniciar aqui, ó. Onde eu tenho aquela uma correntinha bem no meio do leque, ó. Bem aqui. Inicio aqui, ó. Prendo com um ponto baixíssimo, levanto três correntinhas. Coloco esse fiozinho pra cá. Pra escondendo, ó, laçada no primeiro ponto alto, ó. Trabalho um ponto alto. Então, trabalhei um ponto alto sobre a correntinha e comecei a trabalhar aqui sobre os pontos altos. Faço aqui o total de cinco pontos altos, aqueles grupinhos, ó. A gente inicia com cinco, né? Depois, ao longo do trabalho, vai ficar com sete até o final, ó. A partir do segundo motivo, fica sete aqui, ó, pra vocês não se confundirem. Aqui a gente inicia com cinco. Fez isso, faz três correntinhas, pula dois pontinhos no terceiro ponto baixo. Três correntinhas, pula dois pontos e novamente. Trabalho aqui o grupinho de cinco pontos altos. Três correntinhas, pula dois pontinhos, ponto baixo. Três correntinhas, pula dois pontos, aqui o grupinho de cinco pontos altos. E assim eu vou trabalhando até chegar ali no próximo leque. Ó, aqui finalizo na correntinha também. Ó. Então, fiquei já com a minha base aqui. Agora, vocês vão continuar da mesma forma que trabalhamos aqui, ó. Então, fiz essa base aqui e vou trabalhar essa mesma repetição aqui. Como eu falei pra vocês, se você não consegue trabalhar sozinho aqui, volta o vídeo um pouquinho, tá? E vamos fazer junto aqui novamente, tá? Então, vou fazer aqui o meu e já volto. Ó, então, finalizei aqui esse lado também, ó. Então, ele ficou assim, ó. Dessa forma que tá aqui, ó, com uma e duas pontas, ó,
Eu vou usar esse motivo aqui para o meio do meu caminho de mesa. Para o final do caminho de mesa, ó, vai ser dessa forma aqui, ó. Ó, então, para a ponta, ó, do caminho de mesa vai ser assim, ó. Com, ó, ó, um, dois e três, ó. Então, pro início e pro final do caminho de mesa assim. E pro meio, dessa forma aqui, ó. Um e dois. Então, pra fazer esse com três pontas, ó, aqui já fiz, ó, uma e duas. Vou mostrar aqui o início aqui, como vamos fazer aqui. Pra fazer esse motivo com três pontas. Ó. Vou iniciar aqui, ó. Bem aqui, ó, onde eu tenho essa correntinha, onde eu fiz esse motivo aqui. No mesmo lugar, ó, faço um ponto baixíssimo, levanto aqui três correntinhas, ponho o fiozinho pra cá, ó, e no primeiro ponto alto, faço aqui um ponto alto. Então, fiz um ponto alto aqui, ó, as três correntinhas, que conta como meu ponto alto, sobre essa correntinha do leque. E agora que eu vou trabalhando aquele grupinho de cinco pontos altos. Ó, um, dois, três, quatro, cinco, fez isso, faço três correntinhas, ó, da mesma forma agora. Ponto baixo, três correntinhas, pula dois pontos. Faço aqui aquele grupinho, então, de cinco pontos altos. Ó, então, finalizei aqui, ó. Fiquei com um, dois, três, quatro, cinco grupinhos, ó. Finalizou bem aqui. Então, agora, é só virar novamente o trabalho e trabalhar em carreira de vai e vem. Fazendo aqui o mesmo passo a passo que fizemos aqui, você vai fazer aqui também. Ficando com três pontos. Então, vou fazer aqui o meu. Ó, então, já tenho aqui um pronto, ó. Então, ficou aqui, aqui e aqui. Então, o motivo dessa forma aqui, com três pontos, você vai fazer dois. E pro meio, ó, eu vou fazer também dois desse aqui, tá? Aí, se você quiser um caminho de mesa maior, você pode fazer mais. Três, quatro, aí depende do tamanho que você queira dar ao seu caminho de mesa. Ó, então, aqui vou mostrar pra vocês como vai ser a montagem, ó, do nosso caminho de mesa, ó. Como eu falei pra vocês, ó, eu fiz dois motivos, ó, com três pontas, que vai aqui, ó, no início e no final do caminho de mesa. E dois motivos, ó, com duas pontas, que vai aqui no meio. Se você quer o seu caminho de mesa menor, você pode tirar um motivo desse aqui, ó. Você tira um e ele vai ficar menor. Vai ficar assim. Se você quer ele maior, é só acrescentar mais motivos aqui no meio. Tá? Então, agora eu vou mostrar pra vocês como vamos fazer aqui a união dos motivos. Ó, então, aqui eu tenho meus motivos, ó. Tá vendo, ó? Vou colocar marcadores assim, ó, pra garantir que eu vou costurar aqui certinho. Se você quiser fazer aqui a marcação com alfinete, ó, pode fazer. Então, eu coloquei aqui, ó, no início, ó, onde eu tenho três correntinhas, ó, na pontinha. Aqui, ó, leque com leque, onde tem aquela uma correntinha, ó, aqui e aqui. Depois daqui, eu contei, ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove, vinte, vinte e um, vinte e dois, ó. Coloquei aqui, aqui eu fiz a mesma contagem e prendi ali, tá? Pra ficar certinho. Coloquei marcadores aqui. Ó, onde eu tenho aquela uma correntinha do leque e aqui também. E aqui na pontinha. Tá? Pra garantir que vai ficar certinho a costura. Então, eu vou costurar aqui, vou tirar essa primeira marcação. Tenho aqui uma agulha, ó. Pode ser uma agulha... Esse aqui é uma agulha plástica, mas pode ser agulha tapeçaria. Só vou colocar assim, ó. Não vou dar nó nenhum. Deixo só um pedacinho assim. Vou iniciar aqui, ó. A costura, ó. Bem na pontinha, com essa pontinha. Tá? Vou pegar aqui, ó.
nessa alcinha e nessa, só na alcinha da frente. Passo aqui primeiro. Depois, no final, eu dou um nozinho, tá? Eu vou fazendo assim. No final, depois, eu dou um nó pra prender, depois eu mostro. Faço assim, mas cada um aí faz a costura da forma que está aí acostumado. Deixa eu puxar aqui bastante. Pronto. Bom, vou pegando só a laçadinha, ó, essa da frente e essa. E passo. Novamente, ó, só essa da frente e essa. Tiro aqui. Aqui é a mesma coisa, ó, só as laçadinhas da frente. Aqui é só ter paciência que vai certinho aí a nossa costura. Sei que tem gente que vai perguntar, dá pra fazer um motivo e já fazer a união? Dá pra fazer também, tá? No tapete Veneza, eu usei o mesmo motivo que esse aqui e eu fiz assim, eu confeccionei o motivo e já fui fazendo a união. Agora, estou fazendo assim, ó, costurando. Então, aí você vê o que é melhor pra você, tá? Ó, sempre tô vindo aqui pra baixo, ó, sempre começo por baixo, ó. Venho embaixo, pego de baixo e de cima. Ó, pego só a laçadinha da frente, só aquela alcinha da frente, ó, de baixo e de cima, ó, de baixo e de cima, só a alcinha da frente. E passo. Volto pra baixo novamente, ó. Cuidado para não pegar o mesmo, que já costurou, ó, de baixo e de cima. E passo. Estou costurando assim, mas você pode costurar aí da sua forma, da forma que você acha melhor para você. Não precisa fazer assim igual o meu. Cada um faz da forma que é melhor para si. Ó, e assim eu vou fazendo, ó, como vai ficando a costura. Ó, aqui cheguei na marcação, ó, pra você ver que tá certinho a costura, ó, que deu certinho aqui, ó, ó. Vou pegar essa e essa, só as laçadinhas da frente, a alcinha da frente e passo. Ó, e assim eu vou costurando. Quando chegar ali no finalzinho, eu volto. Ó, chegou aqui, ó, onde eu tenho ponto alto, ó, faço assim, ó. Opa, enrolou aqui um pouquinho. Ó, vou pegando aqui, ó. Até chegar na pontinha ali, onde eu tenho a minha marcação. Vou tirar aqui a marcação. Pegando aqui pontinha com pontinha. Pegou aqui, ó, ó, aqui antes de finalizar, ó, dou um nozinho. Ó, finalizou aqui, vou virar aqui do lado do avesso agora. Ó, viro. Ó como fica do lado do avesso, ó, ele fica aberto assim, ó. Porque pegamos só a alcinha da frente. Agora, eu venho, se você quiser fazer isso aqui... Fazer na parte de trás, você faz. Se você não quiser, também não precisa. Ele fica assim na parte de trás, porque ele já tá bem preso, tá? Tá bem preso. Aí, vai a gosto aqui, se quiser continuar, ó. Então, aqui todo lado do avesso, ó. Agora, eu pego a alcinha com a alcinha aqui na parte de trás, ó. E vou trabalhando, então, da mesma forma aqui por trás, ó.
se você quiser. Se não quiser, pode deixar assim, ó. Porque como estamos do avesso, ó, dá pra fazer assim, ó, só o iniciozinho aqui, dar um nozinho e cortar, ó. Vou fazer assim, porque, ó, fica assim, ó, no lado do avesso, tá? Pra não ter todo o trabalho de costurar tudo novamente, ó, pode finalizar aqui, ó. Finaliza assim, ó, dando um nozinho. E passa esse fiozinho aqui, ó, por entre os pontos pra cortar, ó. Tá? Vou cortar aqui. Vou mostrar como... Vou finalizar ali outro lado agora. Deste lado aqui ficou esse fiozinho aqui, ó, né? Ficou o início. Vou cortar aqui. Ó, no início aqui. Coloco na agulha. E aqui vou dar o nozinho. Que eu iniciei ali, não comecei com nozinho, tá? Mas você pode começar. Agora eu vou finalizar aqui, ó, com nozinho. Finalizei. Aí posso costurar mais um pouquinho. E depois cortar. Ou costura tudo aqui. Aí você... E sabe o que é melhor. Ó, aqui é só dar o nó, ó. Passa o fiozinho aqui por dentro pra dar o nozinho. Depois passa mais um pouquinho, só cortar. Passa aqui só mais um pouquinho pra cortar, ó. Ó, só cortar. Então, ficou assim do lado do avesso, ó. Aqui. E do lado direito ficou assim a nossa costura. Dessa forma. Então, assim que vai ser a minha união aqui, ó, dos motivos. Então, já fiz a união de dois motivos, vou fazer mais uma união aqui, da mesma forma, colocando os marcadores, e mais uma aqui. Ó, então, aqui já fiz as minhas costuras, ó, como ficou, ó, deixa eu colocar mais pertinho. Então, ficou assim a costura. E esse foi o resultado final do nosso caminho de mesa. Então, esse foi nosso trabalhinho de hoje, espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, clique em gostei. Se ainda não é inscrito aqui no nosso canal, eu convido você para se inscrever, assinar o sininho para você não perder as novidades que eu sempre estou trazendo aqui para o nosso canal. Beijos, pessoal, e até o próximo trabalho.